Brasil caminha para aumentar a produção do biodiesel. Uma fonte de energia que é sustentável, não prejudica o meio ambiente e gera emprego e renda para 400 mil brasileiros. Sabe aquela fumaça escura e altamente poluente que sai de muitos ônibus que circulam por aí? Pois é, ela não é vista nos veículos abastecidos com biodiesel. O combustível é feito a partir de fontes renováveis, como gorduras animais e espécies vegetais. No Brasil, a soja é a principal matéria-prima utilizada. Nesta empresa de transporte urbano do Distrito Federal, o abastecimento com esse tipo de combustível foi adotado em 517 ônibus da frota. O uso do biodiesel favorece aí o aumento da vida útil dos componentes internos do motor, né? A fácil armazenagem, pois o poder de explosão, o risco de explosão dele é bem menor do que o diesel convencional. E sem falar na redução do impacto ambiental, né? O Brasil conta hoje com 51 usinas de biodiesel em operação em 14 estados. Os maiores produtores são Rio Grande do Sul, Mato Grosso e Goiás. O setor emprega hoje cerca de 400 mil trabalhadores em todo o país, gerando renda principalmente no campo. 40 compram matéria-prima, soja, sebo bovino e outros óleos graxos que são oriundos, que são produzidos pela agricultura familiar. E para dar conta de toda essa produção, por lei, todo diesel comercializado no país possui hoje 12% de biodiesel nele misturado. E até 2023, esse percentual deve chegar a 15%. A ação faz parte da Política Nacional de Biocombustíveis, o Renova Bio. Atualmente, nós temos 8 autorizações concedidas pela ANP para a construção de novas usinas, além de mais 6 autorizações para ampliação das usinas já existentes, o que tem o potencial para aumentar a capacidade de produção em 42%. Do aspecto econômico, nós podemos dizer que cada litro de diesel, cada litro de biodiesel produzido no país, deixa de importar um litro de diesel fóssil. Do aspecto ambiental, é extremamente importante a redução de gases de efeito estufa.